No início do jornal, nós falamos sobre a campanha de vacinação sobre a Covid, né, contra a Covid-19, que começou mais uma etapa, agora para idosos acima de 90 anos. E a gente vai aprofundar um pouquinho mais na campanha de vacinação aqui em Três Lagoas. Vamos saber um pouquinho mais como está a campanha. Nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios agora a Humberta Zambuja, que é a coordenadora do setor de imunização da Secretaria Municipal de Saúde, a quem a gente agradece por estar aqui, por ter aceito o nosso convite. Humberta, bom dia e seja bem-vinda. Bom dia, Ana. Nós que agradecemos a oportunidade de estar aqui esclarecendo para a população as novidades aí das etapas da campanha de Covid. Começou agora a terceira etapa, é isso? Qual a etapa que nós estamos, Humberta? Na verdade, Ana, nós ainda estamos na primeira fase, é que nós vamos disponibilizando para um determinado grupo de acordo com o recebimento. Mas ainda estamos na fase 1, que são trabalhadores da saúde e os idosos. Então, a gente vai começar a vacinação efetivamente dos idosos nas unidades de saúde amanhã, pela manhã já. Então, para os idosos de 90 anos, não começa hoje, começa amanhã, é isso? Sim, ontem e hoje, as unidades de saúde estão fazendo o levantamento e o cadastramento, né, dessa população através da ação do agente comunitário de saúde. Então, eles estão, na verdade, agendando para que o idoso chegue, tenha já tudo horário marcado para ele receber a sua dose. Então, eles estão agendando para que amanhã cedo comece efetivamente a vacinação. Quantos idosos acima de 90 anos nós temos, Humberta? Nós temos em torno de 304 idosos cadastrados no programa de saúde da família, nas unidades básicas de saúde. Caso tenha algum idoso que não esteja cadastrado, ele pode estar se direcionando, né, até a unidade mais próxima para que ele faça ali o seu cadastramento, atualização do cartão SUS e o agendamento da sua dose. Quantas mil doses Três Lagoas já recebeu e quantas pessoas foram imunizadas até agora? Nós esperávamos, num primeiro momento, uma remessa de 6.856, que de acordo com o nosso plano municipal, também de acordo com o plano estadual, nós estaríamos imunizando os trabalhadores e as pessoas acima de 75 anos. Porém, nós recebemos um total na primeira leva de 2.702, que na verdade vieram primeira e segunda dose, resumiu-se num total de 1.351 pessoas. Então, a gente teve que reformular o público-alvo e a gente acabou atendendo, no primeiro momento, apenas os trabalhadores da saúde da linha de frente, que são os servidores dos hospitais, tanto do SUS, né, que é o Hospital Nossa Auxiliadora, como do Hospital Regional Unimed, os funcionários, os servidores que atuam na UTI, no pronto-socorro, atendemos os servidores do SAMU e da UPA, que são realmente a linha de frente. Então, naquele primeiro momento, foi o que a gente conseguiu atender. Referente às primeiras doses, o município recebeu até agora um total de 3.065 doses e até sexta-feira nós fechamos o boletim de imunizados de 2.167 pessoas. Por que dessa diferença, Humberta? Até gostaria que você explicasse, né, para as pessoas que não entendem muito, vocês receberam 3.605 doses e imunizaram 2.167 pessoas. Por que dessa diferença? Nós estamos levando a vacina até o servidor, né? Nós não estamos até o momento, nós não estamos distribuindo para as unidades, justamente para a gente ter esse controle, para evitar os fura-fila, que a gente sabe que está todo mundo realmente ansioso por essa vacina, mas nós estamos tendo um controle rigoroso dessas doses, né? Então, a gente está ali com a segunda dose da primeira etapa reservada na geladeira para atender os servidores das unidades de linha de frente. E essa diferença está na nossa geladeira, que nós continuamos, na verdade, atendendo ainda os trabalhadores da saúde. Não imunizou todo mundo a ilha da saúde? Não, ainda não. Nós começamos pronto-socorro UTI, depois nós atendemos os vacinadores e os profissionais que fazem a coleta do exame do Covid na atenção básica. Depois nós levamos a vacina até os funcionários das clínicas especializadas do SUS. Então nós não começamos ainda a atender a iniciativa privada, os profissionais da saúde da iniciativa privada. Uhum. Então a gente está com esse estoque para a gente se organizar, fazer uma logística de estar levando até eles as doses. Porque são duas doses que cada paciente tem que tomar, é isso? Mas essas doses já chegam junto com a primeira ou não? Vocês têm que aguardar? Na primeira remessa, nós recebemos 2.000 doses para atender 1.000 pessoas. Então, dessa primeira remessa, a segunda dose está reservada na nossa geladeira. As demais, a orientação foi que a gente utilizasse a primeira dose, que depois viria a segunda.
Então, o que eu tenho de estoque realmente guardado, assegurado, são daqueles servidores que fizeram no primeiro momento, na primeira remessa. Nós estamos com a segunda dose, sim. Lembrando que nós estamos trabalhando com duas vacinas diferentes que chegaram para nós. Às vezes o servidor pergunta, mas qual o critério? Qual vacina eu vou tomar? Na verdade, o critério é a que chegou primeiro e o atendimento do primeiro, né, servidor ali da escala. Então, no primeiro momento, como eu falei, o TI pronto-socorro foi a primeira vacina que nós recebemos, que foi a vacina do Butantan, que é a Coronavac da China. E o intervalo dela ali de uma dose para outra, da primeira da segunda, no mínimo 14 dias, no máximo 28 dias. Então a gente vai estar retornando lá no setor para vacinar. Aí conforme nós recebemos a outra remessa da Oxford, que é a vacina AstraZeneca, nós fizemos uma outra leva de funcionários de acordo com o recebimento. Então o critério, na verdade, é esse. E, na verdade, ontem até a gente acompanhou uma reportagem falando da vacina que é fabricada na Rússia, né? Que ela tem uma eficácia maior. Essa vacina ainda não chegou no Brasil, né, Humberta? É, nós dependemos, na verdade, dos acordos que são firmados entre o laboratório produtor e o nosso Programa Nacional de Imunização, né? Que é um programa nacional, não é estadual, não é municipal. Nós recebemos essa vacina do governo federal. Então, o acordo com a Rússia... É a vacina Sputnik, ainda não foi fechada pelo governo federal. As que vocês já receberam, né? Que são duas. Qual a eficácia dessas duas, Humberta? Veja bem, quando a gente fala na população geral, a vacina da Coronavac é em torno de 50%, com as duas doses. Mas quando a gente fala daquele paciente realmente que está em UTI, que está entubado, ou seja, a população de maior risco, a eficácia dela já chega a 75%. Então, realmente, o que foi se pensado, o que nós temos que pensar? Que nós não tínhamos uma vacina, agora a gente tem, e ela vai sim diminuir o número de internação, ela vai diminuir o número de pessoas que precisam de UTI, e principalmente, se chegar aí para UTI, não vai precisar de respirador. Então, é nisso que a gente tem que pensar, que nós vamos realmente diminuir esse impacto inicial. A vacina da AstraZeneca, que é a da Oxford, é em torno aí as duas doses de 90%. Então, a gente está trabalhando com o que temos. Chegou, a gente oferece. Você ontem foi imunizada, né, Humberta? Você está na linha de frente, né? Está aí trabalhando, inclusive, ajudando na campanha de vacinação. Faz parte do grupo prioritário. Qual é a sensação de receber, de ser imunizada, Humberta, receber essa vacina? Ana, é uma honra, na verdade, né? A gente faz parte desse processo. Estamos aí no programa de imunização já há 12 anos. E a gente vem acompanhando a evolução da quantidade de vacinas oferecidas pelo PNI a cada ano. E esse ano, finalmente, chegou o mito, né, da vacina do coronavírus. É realmente uma honra. Fui imunizada ontem, graças a Deus, não tive nenhuma reação, nem dor local, graças a Deus. A gente sabe que as reações, elas são individuais, cada um reage de uma forma ao mesmo imuno, né? Mas eu não tive reação nenhuma, estou me sentindo bem, embora eu ainda não esteja protegida. A gente sabe que demora aí pelo menos 14 dias para que o organismo produza anticorpos para a gente estar realmente protegido. Então a gente não deve descuidar do uso de máscara, do uso de gel, né, e o distanciamento social. Mas realmente é uma honra a gente poder fazer parte desse processo. Já é uma sensação um pouco de alívio, né, Humberta? Já, eu acho que é isso que o Brasil está precisando, dessa esperança que nos foi tirada, né, tão drasticamente o ano passado. Acho que a gente precisa de ter essa esperança, mesmo sabendo que nós temos que continuar com os cuidados os cuidados sanitários básicos, mas dá uma esperança. Acho que a economia tem que voltar a girar, e essa vacina, ela nos traz, sim, essa sensação de que há esperança, né? A questão dos números. Ah, mas não diminuiu ainda os números de coronavírus e nós já estamos vacinando. Gente, tem o prazo de eficácia da vacina. Começou praticamente agora, né, Humberta? 14 dias e depois ela tem a segunda dose, então é um processo. Mas se Deus quiser e a gente persistir na imunização, com o passar do tempo nós vamos sim ter diminuição do número de casos. Agora, pelo que a gente tem acompanhado, né, Humberta, pelas doses que vem chegando, não só em Três Lagoas, mas no Brasil de modo geral, até por conta da dificuldade de se adquirir essa vacina, a gente viu que a iniciativa privada, inclusive a FIEMES aqui, que é a Federação das Indústrias de Mato Grosso do Sul, tem dinheiro, quer comprar a vacina, mas não consegue, né, porque não tem disponível essa vacina. Por mais que as empresas, né, os municípios queiram comprar, não depende muito aí de prefeito, né, de empresários, porque ela tem que estar disponível. O próprio Ministério da Saúde tem encontrado dificuldade para conseguir essas doses. Pelo andar da carruagem, você acha que ainda vai até o ano que vem para imunizar
boa parte da população? Ana, eu sou otimista, mas eu também sou sincera. Eu acho que a informação é a nossa maior arma e a gente deve disseminar a informação positiva para que ela venha aí de encontro com as fake news e diminua as fake news. Este ano, não me lembro exatamente a data, mas no mês de janeiro, o ministro da Saúde falou, um pronunciamento em rede nacional, dizendo que 100% da produção do Butantan seria destinado para o Programa Nacional de Imunização. Ou seja, hoje, quem quiser comprar a vacina, não consegue. Por quê? Porque a ideia é justamente atender o programa, para que o programa consiga atender ali o público-alvo, né, na sua maior parte, na sua totalidade. Então, toda a produção do laboratório está drenada realmente para atender o programa. Então, a iniciativa privada, neste momento, ainda não consegue comprar porque os laboratórios não conseguem entregar, não conseguem produzir a demanda, né, que o Brasil e até o mundo tem. A gente está vendo aí na mídia internacional, a Itália, alguns países da Europa estão entrando, processando os laboratórios porque eles não estão conseguindo entregar o que foi acordado em contrato. É uma coisa de mundo, né, Humberto? Não é do Brasil. Não, né? É uma epidemia local, é uma pandemia, né? Então, o laboratório tem um prazo de entrega, a produção não é assim tão rápida, depende de uma tecnologia genética avançada e a produção ela é um pouco demorada e conforme eles vão conseguindo entregar, eles vão distribuindo para os programas de imunização. Então, assim, eu gostaria de deixar bem claro que nós vamos vacinar de acordo com as etapas que nos foram colocadas pelo Ministério da Saúde e pela Secretaria Estadual de Saúde. Conforme nós formos receber novos lotes, nós iremos imunizando o público-alvo determinado pelos órgãos da imunização. Então, assim, eu acredito com sinceridade que nós vamos passar aí o ano 2020 inteirinho ainda aplicando a vacina. 2021, desculpa. Exato. Aplicando a vacina. Quem sabe até 2022, né, Humberta? Mas a gente tem que ser confiante, né? Tem que ser otimista, né, Humberta? Exatamente. E qual que é a próxima etapa, Humberta, que vai ser vacinado? Quando que deve chegar novos lotes para Três Lagoas? Até agora, a gente conseguiu atender, dentro do que nós recebemos, que eu te falei, essas 2.000 doses aplicadas, né? 2.167 doses aplicadas. Nós atendemos parte dos trabalhadores da saúde, ainda não foi a totalidade, como eu já falei. Atendemos os moradores de residências, né, de abrigos, para ser mais específica, o Lar dos Idosos de Orifício de Barçanufo e o Lar dos Idosos, ali o abrigo do Leituga, né, a Casa de Repouso Leituga, assim como os profissionais de saúde que atendem esses idosos dentro dos lares. E também a residência inclusiva e os funcionários da residência inclusiva, que tem ali os portadores de deficiência. Daí são pessoas acima de 18 anos com deficiência que moram em residência inclusiva. Então, foi este público que nós atendemos até agora, de acordo com as doses recebidas. Vamos começar a imunizar a partir de amanhã os idosos a partir de 90 anos. E dependendo da quantidade que formos recebendo, a gente consiga talvez atender ou uma década por semana, por exemplo, na outra semana 80 anos, na outra semana 70. Ou, dependendo da quantidade, a gente até consiga atender 70 e 80 na mesma semana. Então, tudo vai depender, né, da quantidade recebida. E nós não sabemos, não temos bola de cristal. A gente não sabe a quantidade que nós vamos receber. A gente quer saber na hora que chega. Então, muitas vezes, as pessoas nos cobram o cronograma, né, de imunização. Quando vai ser, que data, qual grupo vai entrar? A gente não pode dizer porque a gente não sabe a quantidade que vai chegar. Então não adianta eu dizer que semana que vem eu vou atender 90 e 80 e 70 anos se eu não sei quantas doses. A última leva que nós recebemos foram de 380 doses destinadas 80% para o público de 90 anos e 20% para o restante dos trabalhadores da saúde. Então, a gente não tem esse número prévio para se programar. Conforme a gente recebe, aí sim a gente lança o calendário de cronograma de vacinação. Exato, Humberto. E agora, com essa campanha de vacinação contra a Covid, né? Acho que todo mundo fica interessado nessa vacina. As demais vacinas, como tem sido a procura? Vocês continuam disponibilizando outras vacinas, outras doses? Sim, normalmente. As unidades de saúde continuam com as suas salas de vacinação abertas. A vacinação de rotina permanece, tanto para crianças como para adultos, adolescentes, idosos, gestantes. Enfim, normalmente não atrapalhou e nem vai atrapalhar
a rotina da vacinação. O que nós estaremos agendando, como eu já falei, é justamente a vacina do coronavírus para o idoso. Vai ser, sim, agendada para que não atrapalhe a rotina de vacinação nas unidades. E a procura pelas demais vacinas, como que tem sido, Humberta? Tá grande, normalmente, não mudou em nada, a procura continua, né? A criança tem ali, a criança é nosso cliente mensal, né? Até 6 meses a gente atende todo mês tem vacina, então a procura continua normal. A gente quer dizer bem claro que nós não vamos, nós vamos trabalhar de uma forma que não tenha aglomeração, que não tenha tumulto, por isso o agendamento, então vai ser separado, não vamos misturar criança com idoso, serão... fluxos diferentes de vacinação dentro da unidade de saúde para que a gente evite aí contaminação cruzada, não só do coronavírus, mas das demais doenças, da própria síndrome gripal. Então, nós vamos trabalhar de forma a não haver tumulto. Tá certo, Humberto. A gente quer agradecer pela sua participação, por esses esclarecimentos que são importantes, principalmente nesse momento que está todo mundo querendo saber, né? Todo mundo querendo ser imunizado. Exatamente. A gente tem que pedir um pouquinho de calma, paciência para as pessoas, se é que é possível a gente pedir um pouco mais de paciência, que a gente sabe que está todo mundo aflito, né? Mas é o que a gente pode pedir e orientar, informar corretamente a população. Tomara que chegue mais doses de vacina o quanto antes, que as pessoas possam ser imunizadas, né, Humberto? Eu só gostaria de frisar, então, Ana, para a gente concluir, que o público a partir de 90 anos está sendo cadastrado, atualizado o endereço, atualizado o cartão SUS e agendado hoje o dia todo para que amanhã comece a imunização. Caso alguém more numa área que não tem agente de saúde, que não passe agente de saúde, pode ligar, né, o familiar ligar na unidade mais próxima da sua casa para poder estar agendando a sua vacina. É só por agendamento. Exatamente.